bate-papo com a Ká, eu quero falar um pouquinho sobre como eu cuido, na verdade, tanto da minha saúde como da saúde da família inteira aqui em casa. Como que eu faço com relação à alimentação, o que cada um pratica. Quero falar um pouquinho, enfim, da saúde familiar aqui. Eu separei o de papo com a Ká, realmente para ficar mais assim para pessoas que realmente têm interesse sobre esse assunto. Então eu separei esse cantinho para falar isso para vocês. Então vamos lá, vamos começar o vídeo. É o seguinte, aqui em casa já faz algum tempo que a gente começou com essa prática de começar a trocar alguns alimentos, a trocar algumas coisas. A gente trocou. Primeiro a gente começou a trocar o óleo. A gente não usa óleo comum, óleo de girassol, óleo, enfim, óleo de canola, nada disso. A gente tem um site na internet que a gente pede, que a gente compra de galão de 3 litros óleo de coco. Inclusive tem um vídeo aqui no meu canal sobre o óleo de coco. Se eu não me engano, o nome do vídeo é óleo de coco. E tem, tá explicando, eu mostro o galão, tudo, eu compro de 3 litros e 600. E enfim, e eu falo daí dos benefícios e de como eu uso esse vídeo. Eu vou, nesse vídeo, né, o óleo de coco. Então, nesse canal, eu quero ver se eu deixo, então, aqui na descrição do vídeo, o link para esse vídeo sobre óleo de coco. Então a gente tem, a gente colocou óleo de coco na nossa, no nosso regime, digamos assim. Então a gente não cozinha com óleo comum, a gente só cozinha com óleo de coco. Às vezes eu acho alguns óleos, principalmente da marca Leve, tem alguns óleos nos mercados que é não transgênico. A marca Leve tem alguns óleos que são e está escrito na embalagem não transgênico. Eu compro, mas eu também não uso assim muito, eu deixo estocado, como é muito difícil achar esse óleo, eu compro vários, aí eu deixo um pouquinho estocado para quando eu quiser, sei lá, fritar uma batata frita, ou fritar pastel, ou enfim, bolinho de chuva, tipo coisa frita assim, que necessita de uma quantidade maior de óleo. Como eu não quero, o ideal seria colocar um monte de óleo de coco para fritar tudo isso, no óleo de coco também, mas como o óleo de coco é caro e não dá para colocar uma quantidade muito grande assim para fazer a fritura, eu realmente uso daí esses outros óleos, esse da marca Leve, que é não transgênico. Fora isso, a gente diminuiu bastante no sódio, a gente não usa mais o sal comum aqui em casa. A gente primeiro foi pro sal marinho. O sal marinho ele tem 30% do sódio do que o sal comum. E ele não é tão caro. Ele custa um quilo de sal marinho, custa em torno de R$ 2,50, R$ 3 nas lojas de produtos naturais. A gente primeiro fez essa substituição e mais pra frente a gente conseguiu substituir pelo sal rosa do Himalaia, que é um pouco caro. Eu em 750 gramas, se eu não me engano, de sal do Himalaia pago R$ 36, se eu não me engano, 750 gramas, não tem nenhum quilo, pago R$ 36. Pra mim dura mais de um mês, então pra mim é vantagem, mas eu sei que muita gente não tem acesso a isso, pode achar muito, né, R$ 36 e 700 gramas de sal. Então eu realmente recomendo que, se você não tem acesso, não quer gastar no sal do Himalaia, que tem zero sódio, traz vários benefícios, você também tem a opção do sal marinho, que custa R$ 2,50 o quilo, que é muito mais barato e tem 30% do sódio do sal comum. Então a gente substituiu. A gente também deixou de usar esses temperos Knorr, temperos prontos. A gente usa, dá realmente margem ao tempero natural. Eu tenho uma hortinha em casa onde eu planto orégano. Eu tenho orégano, alecrim e manjericão e cebolinha. Quero ver se eu planto mais coisas agora, a partir de agora. E a gente usa esses temperos naturais. E a gente também está usando o Mr. Dash, que também nas lojas de produtos naturais tem. São os temperinhos chamados Mr. Dash, que MRS ponto Dash, que é Dash.
Eles, nas lojas, mercado, aqui em Curitiba, o mercado municipal vende e nas lojas de produtos naturais. Eles são temperos completamente sem sódio. Eu pago R$ 20 na. Eu tenho uma promoção onde se eu compro três, eu pago R$ 20 em cada um, que é um potinho. E três me dura bastante, dura quase 2 meses, porque eu não uso realmente só ele. Eu uso também os temperos naturais. Então é meio caro, mas assim, o sódio que tem os tabletes são. É muito sódio, então assim, e gente, a maioria das pessoas às vezes tem problema com relação ao peso, com relação, e as pessoas às vezes não percebem que a maioria do peso realmente de muita gente é o líquido, o corpo retendo líquido, então, e o sódio retém muito líquido, então o sódio é muito prejudicial para a saúde, tanto para a saúde de pessoas, né, normais, tanto para a saúde de todo mundo, quanto para as pessoas ainda que têm problema com relação ao emagrecimento, com relação, né, a gordura, enfim. Então não adianta nada ir para academia, fazer dieta, comer só folhinha e não sei o quê, se você não tem uma reeducação familiar, uma reeducação alimentar e não começa realmente a optar por produtos mais saudáveis na tua dieta do dia a dia. Arroz branco a gente não usa mais. Eu, quando faço arroz branco, é um orgânico e eu faço daí o arroz doce. Aqui em casa eu não tenho como fazer arroz doce com arroz integral. Então eu faço realmente com arroz branco, só que o orgânico, eu opto pro orgânico. Esse é o único momento que eu uso arroz branco. Fora isso, realmente arroz integral o tempo todo. Açúcar. O açúcar, nos bolos, que precisa de uma quantidade muito grande, precisa de uma, 2 xícaras de açúcar, às vezes eu compro açúcar orgânico. Agora tem duas marcas de açúcar orgânico, Native, que é um pouco caro, e uma outra marca que eu não me lembro. Custa em torno de 10 a R$ 15 o pacote de 5 quilos de açúcar orgânico. Então vale a pena. Isso tem no mercado, Walmart, eu compro o pacote de 5 quilos de açúcar orgânico. Então assim, para grandes receitas eu uso esse açúcar orgânico que eu posso comprar de 5 quilos. Para sucos e coisas pequenas, do dia a dia, café, ou adoçar suco, eu uso o stevia. Stevia. Que é um açúcar natural, ele é adoçante natural, ele é, enfim, completamente natural, ele não vem da cana, ele vem de uma. Eu até comentei desse stevia ou stevita, acho que é stevita. Eu até comentei no meu vlog dessa semana, se vocês olharem um antes, acho que um antes desse ou dois antes desse vídeo. Nessa semana ainda tem lá o vlog de preparação do Halloween. Nesse vlog eu mostro inclusive o papel, o pacote, o potinho do açúcar. Eu comprei 3 potes esse mês e paguei R$ 18 em cada pote no Festival, no Mercado Festival. Então assim, tem nos mercados já e tem também em lojas de produtos naturais. Esse stevita é bom dar uma olhada porque eu já vi gente vendendo por R$ 38 e eu achei no mercado por 18. Então assim, é bom dar uma olhada para poder pagar um preço bacana. Que mais, gente? Chia, linhaça. Ai, mas onde é que eu enfio isso tudo, Karine? Gente, qualquer coisinha dá pra você. Vai fazer um biscoitinho, você pode colocar chia, pode colocar linhaça. Vai fazer um omelete pra família, pode colocar chia, pode colocar linhaça. Enfim. Que mais? Suco natural, eu bani aqueles néctar, aqueles sucos de caixinha, sabe? Bani a gente aqui em casa, não usa aqueles sucos mais. Nossa, nem falar em suco de pó, né, gente? Não, tem açúcar puro que faz, é muito prejudicial. Então a gente não toma, não toma, não compra esses sucos. Suco realmente da fruta, eu faço uma feira enorme, eu congelo muita fruta e durante o mês eu bato no liquidificador a fruta congelada e realmente preparo fresquinho. Eu tenho hortelã na minha horta e preparo com umas folhinhas de hortelã. Uso gengibre também faz muito bem. Gente, eu tô falando rapidinho para que o vídeo não fique muito comprido. Mas basicamente isso. Quero falar mais sobre alimentação, quero falar sobre o meu treino. Aqui em casa todo mundo também tem uma atividade. Os meus filhos fazem Muay Thai, até se graduaram essa semana no Muay Thai. Eu tava toda feliz, tem no meu Instagram lá as fotos deles se graduando. Para quem não sabe, o meu Instagram é Karine, com Karinne, né, 2 N's, e no final.
underline Ribeiro, underline Barroso. Esse é o meu Instagram. E lá tem as fotinhos deles se graduando. Então eles fazem 2 vezes por semana Muay Thai. Eu e o Paulo fazemos academia. Eu acho super importante sempre manter uma academia, uma atividade física. Logo eu vou falar um pouquinho pra vocês, eu vou convidar o meu marido Paulo pra falar um pouquinho. Acho que vai ser semana que vem, gente. Eu vou ver se eu gravo esse fim de semana com ele, esse feriado agora que vai ter. Eu quero ver se eu gravo o Junk Day, falando um pouquinho sobre o Junk Day. O que que é o Junk Day? O Junk Day é um dia que você dá uma maneirada. Tipo, eu tô falando aqui tudo que eu substituo, tudo que eu faço, que eu não como gordura e blá blá blá, mas tem o Junk Day. E a gente vai explicar um pouquinho por que que é a necessidade do Junk Day, mesmo para as pessoas que estão batalhando para emagrecer, que estão na academia, que estão, enfim, suando para perder peso, por que que é importante o Junk Day para o metabolismo do corpo. O Junk Day não é um dia onde você só come besteira, não. Você maneira, óbvio, porém, igual aqui em casa, a gente libera refrigerante no Junk Day. Então aqui em casa tem refrigerante nos fins de semana para as crianças, eu libero no fim de semana. Faço um hambúrguer, geralmente um hambúrguer que a gente faz é caseiro, até porque a gente tem um pouquinho de nojo de comer os hambúrgueres feitos em outros lugares, a gente não sabe o tipo da carne nem nada. Então a gente compra carne moída, tempera, faz uns hamburgão assim com queijo, com um monte de coisa. Então é necessário comida assim, pelo menos uma vez por semana, que é o Junk Day. E isso, na verdade, eu vou gravar um vídeo falando só sobre o Junk Day com meu marido. Ele sabe tudo sobre isso e como o metabolismo funciona e o porquê a necessidade desse Junk Day. Então eu vou gravar o vídeo, o próximo de Papo com a Ká vai ser esse vídeo. Então assim, agora falando um pouquinho sobre saúde, o que que a gente faz aqui em casa. Dá pra você substituir sempre, ir substituindo aos poucos. O arroz não é uma coisa assim, muito fácil de, né? Mas aos pouquinhos, os meus filhos na verdade nem viram a diferença do arroz quando eu substituí pelo integral. Aos pouquinhos você vai conseguindo. O óleo, a manteiga, gente, a margarina. A margarina tem muita química. Convido vocês para darem uma olhadinha no Google, botar lá verdade sobre a margarina. Vocês vão ver toda a descrição, como que é quimicamente feita a margarina. A margarina faz muito mal para a saúde. Não por ser gorda, nem por nada disso, mas por ter químicos terríveis. Ela é praticamente um plástico, gente. Ela chega perto, toda a química dela, ela chega super próximo à química de um plástico. Então você praticamente está passando plástico no pão. Então assim, a manteiga, ela é muito mais saudável que a margarina. Então assim, substituir a margarina pela manteiga ou por qualquer outra coisa que não seja margarina. Então assim, no bolo, no, enfim, eu não uso margarina para absolutamente nada aqui em casa, realmente. Agora é o que eu lembro. O leite, eu procuro sempre comprar um leite com menos químico possível. Eu achei uma marca muito bacana aqui no sul que se chama Leitíssimo, mas ela não é feita no sul, se eu não me engano, ela é do Rio de Janeiro ou da Bahia. Agora eu não tô bem certa. Mas a marca se chama Leitíssimo. Vem numas garrafinhas. Ela custa um pouco mais caro que os outros leites, mas eu prefiro realmente tomar menos leite do que acabar tomando bastante leite e muito quimicamente processado. Se vocês olharem nos ingredientes dessa marca Leitíssimo, vocês vão ver que tem 3 ingredientes. Tem leite puro e mais um acidulante, parece, para que não azede. Só. E mais uma outra coisa. Agora, se vocês olharem nos ingredientes dos outros leites comuns, Tirol, enfim, todos os outros leites comuns, se vocês olharem no ingrediente, a lista é desse tamanho. Ela é gigante. Ela tem 500 produtos químicos, 500 coisas misturadas. Então, assim, é muito complicado. Então, o leite a gente também substituiu. Nem que coma menos, nem que beba menos, gente. Sabe? Mas é muito caro. Mas então diminui um pouquinho e põe põe coisa mais saudável. É preferível você comer menos daquele produto do que você comer muito e acabar se empanturrando de químicos e, enfim, agravando a saúde, né, de todo mundo, de toda a família. Deixa eu ver se eu lembro de mais coisas. Enfim, vai ter vários vídeos sobre isso. Conforme eu vá lembrando, eu vou fazendo outros. O próximo vai ser o Junk Day. O meu marido vai estar aqui de convidado, falando um pouquinho sobre como funciona o metabolismo, o porquê é importante. Gente, academia não é só para pessoas que querem perder peso, academia é para pessoas que querem manter a saúde. Ponto final.
Eu sou uma prova disso. Eu nunca quis perder peso na minha vida. Eu sempre fui magricela. Sempre fui uma pessoa magra. E assim, academia é saúde. É para quem quer saúde. Não é necessariamente para perder peso. Então, assim, é só óbvio que vai modificar são os exercícios que você vai fazer, né? Os exercícios de uma pessoa que tem o objetivo de emagrecer e exercícios de pessoas que têm o objetivo simplesmente de manter uma vida saudável. Então, os exercícios são diferentes, né? As quantidades e tudo são diferentes. Meu marido vai vir aqui no próximo vídeo, vai explicar um pouquinho disso pra vocês e a importância de toda a alimentação e tal. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreve no canal. Vai ter muito mais vídeos sobre isso. E até o próximo vídeo. Obrigada!